Salve, rapaziada do Integral TV, Rafael Brandão. Hoje, diretamente aqui de Curitiba, atendendo o pedido de vocês, a gente veio pra cá, aqui pro Sul. Marcamos um treino com os atletas daqui, William Martins e Marcelo Cruz. A gente vai fazer um treino pesado pra vocês, já que vocês pedem tanto os atletas daqui no canal da Integral TV. Mas antes, eu vou passar aqui na Academia Overall para encontrar o Bruno e o Robson, que são os promotores da Pro League Paraná, que eles têm uma super novidade. Nós do Integral TV, eu, Rafael Brandão, né, eles que organizaram o Rafael Brandão Classic, quero trazer essas novidades em primeira mão aqui para vocês, que eu tenho certeza que vai ser muito bom para todos vocês atletas. Então vamos passar lá agora na Academia Overall, encontrar os dois pra gente falar um pouco mais sobre essa novidade para vocês. Vamos lá. Brincadeirinha. Beleza? Bem? É, bicho, bem. Rapaziada, chegamos aqui na Academia Overall. Bruno. Fala, galera. Cabelinho mais arrumado do Brasil. Dá um foco aqui nesse rosto. Bonito, Maurício, né? Fala aí. Eu falo que ele é feio, ele fala que é bonito. Deixa aí no comentário. Vamos ver o que vai dar isso aí. Rapaziada. Tava falando aqui pra galera do canal da Integral que a gente passou aqui justamente pra mostrar esse projeto novo que vocês têm, que tenho certeza que vai ser muito bom pra todos esses atletas, né? E vamos conversar um pouco sobre esse projeto, apresentar pra galera, mostrar qual que é o intuito dele e o que vocês esperam desse grandioso... Eu não posso falar o que é ainda, né? Mas vamos lá, vamos lá. Bom, Bruno, então vamos lá, explica pra galera o que é esse projeto. Então, pessoal, depois do sucesso do Rafael Brandão Classic, que foi o evento que a gente fez ano passado, em dezembro, agora a gente está fazendo um evento com o nome da academia, Academia Overall. Uma academia que tem toda a essência do bodybuilding, toda a essência do fisiculturismo, e sempre foi um grande sonho nosso realizar um campeonato com o nome da academia. Então, um evento pela Pro League, vai ser do dia 26 a dia 28 de julho, e todos vocês estão convidados. Vai ser um evento espetacular, como foi o Rafael Brandão Classic. A melhor academia do Brasil, overall, junto com o melhor atleta do Brasil e com os caras que querem fazer muito pro esporte. Então você já sabe o que vai acontecer lá, né? Não, com certeza, galera. Tenho certeza que o que vem desses dois aqui, a organização deles, pode ter certeza que vai ser um show e tanto. Vocês acompanharam, vocês viram como foi o Rafael Brandão Classic. Então tenho certeza que não vai ser nada menos do que foi o Rafael Brandão Classic. Pelo contrário, naquele campeonato a gente aprendeu muita coisa, vai colocar em prática agora nesse também. Lá a gente aprendeu, né, Rafa, o que o atleta gosta, na verdade, que você já foi lá e já falou do jeito que queria. Então lá a gente entendeu tudo isso. Agora vamos vir com a versão melhorada ainda, com o nome da Overall. E assim, onde a gente tá, pode ficar tranquilo, pode ter certeza que a gente não entra para errar. Pode vir confiante que vocês vão apresentar um grande show, num grande local, num grande evento, com grandes atletas, com o nome de uma grande academia. Então, para você, atleta, é um evento que vai te dar bastante visibilidade, vai ter Integral TV, vai ter outras mídias do meio aqui cobrindo o evento também. Tenho certeza que é uma oportunidade incrível para você, atleta, sem contar que vai ser uma puta estrutura, né, Robson? Certeza. Vamos aproveitar já, vamos lá conhecer o local, quero que você dê a tua opinião, o que a gente pode fazer para estar melhorando, que a sua opinião é sempre importante pra gente e vamos sempre estar trabalhando junto pra fazer o melhor para o atleta. Então fechou, vamos lá. Mas antes, passa ali, pega uma máscara pra colocar nesse cara que é muito feio, né? Galera, a gente chegou aqui no local do evento. Como vocês viram aí, tá tendo ensaio da uma banda, então um barulheira, mano, alto, alto. Mas acho que deu pra vocês terem noção o tamanho do local, bem grande. Fala aí, Robson.
É, um local grande, cabe mais de 2.000 pessoas sentadas. Vai dar para expor legal os nossos patrocinadores que estão aí apoiando o nosso evento. O Rafa aqui com a gente, agora a gente vai acertar os detalhes aqui do backstage, definir certinho onde vai ficar feminino, masculino, a parte da alimentação. E certeza que é sucesso, né, Rafa? A sala aqui, essa aqui vai ser uma sala de um backstage, né, Bruno? Backstage. Fala aí pra galera sobre estrutura de ar, tudo certinho. Aqui é um lugar com ar-condicionado, o backstage vai ficar separado, masculino e feminino, um lugar bem amplo, bastante espaço aí pros atletas, vai ter todo aquele suporte de alimentação que os atletas gostam, vai ser show de bola. É isso aí, galera, vamos ver mais detalhes aí. Isso aqui é uma parte do backstage, aqui vai ser a sala de pintura, né? Como vocês podem ver, as salas são extremamente grandes. Com certeza vai ficar um lugar bem confortável, aconchegante para você, atleta. Isso é um diferencial da Pro League Paraná, que realmente fazem o show pensando em você, atleta. Meu, muito legal o lugar. Show de bola. Boa, né, Rafa? Então aqui vai ser a sala de pintura. A gente vai dividir mulher, feminino do masculino. Aqui nós vamos instalar também a maquiagem. Então essa parte aqui é só do tanning e maquiagem. Bom, galera, vocês viram o espaço aí, meu, fenomenal. Robson, parabéns pelo espaço, com certeza vai ser um evento bem organizado, um evento com espaço de sobra para os atletas. E o atleta que vem aqui, o que pode esperar, né? A gente sempre fica naquela expectativa de ser um evento muito bem organizado, muito bem estruturado. O que vocês vão oferecer aqui para o atleta nesse campeonato? Bom, Rafa, como você pode perceber, a estrutura é gigantesca, né? Então, assim, o atleta pode esperar um bom palco, um backstage climatizado, frutas, uma boa alimentação, hidratação, um palco que vai ter uma surpresinha aí. Você trouxe as ideias lá de fora, a gente vai implantar aqui. Então, um overall diferenciado, o local é grande, dá pra gente brincar bastante um aí. No Brandão, a gente já fez uma coisa diferenciada. E agora a gente viu que é legal, vamos melhorar isso aí para aquela hora que é só a hora do atleta, a hora dele colocar todo o trabalho que foi feito naquele momentinho, no momento do overall, ele entrar ali e dar o show para a galera. Então, além de toda essa estrutura, a gente vai trazer uma equipe de arbitragem de primeira, árbitros todos vindos de fora do estado, a gente vai buscar equipe de fotografia, equipe de filmagem toda de primeira, a equipe de pintura também, a melhor equipe de pintura do Brasil. Então, nesses detalhes aí, a gente vai fazer a melhor estrutura para o atleta. Lembrando que o Overall Contest é qualificatório para o Arnold Classic, South America, o Olympia Brasil, os Muscle Contest. Então, é um evento com a chancela da Pro League e a gente vai fazer um melhor espetáculo para você, atleta, e para você, público, que vai vir acompanhar. O primeiro Rafael Brandão Classic já teve um público com crianças, com senhoras, então a gente vai dar todo o suporte, toda a estrutura para atender bem todo mundo. Bom, galera, vocês acompanharam aí um pouco da estrutura que vai ter no primeiro Overall Contest. Certeza que vai ser um evento fenomenal. Mas agora eu vou lá comer um pouco, porque daqui a pouco tem treino com os gigantes. Até daqui a pouco. Los más lunáticos. Fala aqui pros caras do canal aqui. O que, que o cara tá. Bom, olha que decepcionante. Tamanho da banana do Brandão. Olha o tamanho da banana do Brandão. Mas o cara tá felizão, olha aí. É o frio de Curitiba. É, mano. Obrigado por segurar minha banana. Sacanagem, hein? Tem que tomar, fica monstrão. Não vai. Não é do moço lá, ó. Toma aí. Toma. Olha aqui, eu vou tomar um golinho e você toma. Toma tudo, meu filho. Não, tem que tomar comigo, vai. Vai, tio. Só um golinho. Não, tudo. Não, tudo não. Você não quer virar o Hulk? Não, eu agora não. Agora é a hora, vai. Você é Mulher Maravilha? Pode ser.
tomável. É, pode ser também, né? Mas tem que tomar tudo. Senão vira o Chaves. Ah, então pode virar o Chaves. Bate, experimenta, vamos ver se é bom. Não, sente, degusta. Acho que é o chiclete que tá trabalhando. Aí. Tá com chiclete na boca. Aí fodeu. Fala galera da Integral TV, aqui Marcelo Cruz na área aqui, aguardando pra fazer aquele treinão com os monstros, o William e Rafael Brandão. Valeu galera. Ali ó. E aí, monstro, vamos treinar ou não? Olha o tamanho. Ai, tamanho nada. Cruzão aí, ó. Fala aí, Marcelo, vamos treinar costas hoje? Vamos, pesado. Devagar. Não, pesado. Devagarzinho. Olha o plateia aí, como você vai treinar devagar, pô? Tem repressão, né? Treinei peito hoje cedo. É, tô sabendo já, né? Isso aí é pra cansar. É pra dar migué, falar, não, já treinei e tal. É isso aí, monstrão. Comeu já? Já comi já. Tá no off-season? Off-season pesado. Pesado. Já tem campeonato em vista? A primeiro momento, o Arnold Classic Brasil. Fazer um off até o ano que vem, então. Até o ano que vem. Nos encontramos no palco, então. Se Deus quiser. Integral TV na área, hein, galera? Vamos lá, hein? Aquele treino com o monstrão aqui, ó. Vamos ver se aguenta treinar com os pró, né, cara? Vai ser foda, hein? Vai ser foda. Como pode ser tão feio, velho? Eu não me conformo. O Fernando nunca tá aqui pra defender. É porque ela sabe que não tem defesa. Se eu colocar 20 mil aqui no meu rosto, cara... Acho que dá pra... Só se colocar o dinheiro aqui. Pessoal, boa noite. Primeiramente, agradecer a presença de todos. É um dia muito especial pra gente. É o lançamento do Overall Contest. É, desde quando a gente abriu a academia, a gente sempre sonhou nesse dia em fazer um grandioso evento. Tivemos a felicidade de fazer o evento ano passado com o nome do Rafael Brandão. E graças a Deus foi eleito o maior evento da América do Sul, da América Latina. Então, sinal que a gente acertou, fizemos um grande evento. Espero que vocês curtam o treino dos pequenos aí, incentivam, dão o máximo, que eu quero que esses caras saiam daqui arrebentados hoje, beleza? Muito obrigado a todos. Dá uma palhinha aí. O som, tem uma guitarra aí? Galera, boa noite. Eu acho que o Robson já falou praticamente tudo aqui sobre o evento, sobre esse sonho do Overall Contest. Então, quero agradecer vocês pela presença aqui hoje. Se a gente quer que o esporte seja valorizado, tudo depende não só de nós atletas, né, fazer esse trabalho para ser valorizado, mas também dos promotores de evento, fazer os eventos valorizando o atleta. E isso é a prioridade aqui da Pro League Paraná. Fudido treinar com esses caras hoje. Galera, hoje eu tô pra competir. Daqui quantas semanas? Oito semanas, então hoje vamos sugar ele aqui. Vamos lá, obrigado. Eu e o Marcelo também off. É. Três, boa. Quatro, bora, vamos. Tá leve. Bora. Vamos. Bora, vai. Bora. 8 semanas, vai. Vai. 6, vamos. 5, vamos. 4, bora. 3, força. 2, vamos mais. Mais 5 agora, vamos, 5, bora, 4, 3, vamos, 2, segura, briga, mais 3, bora, 2, vamos, posso tirar o casaco, né?
5, bora, 4, vamos, 3, 2, bora, 2, tô vindo pra frente, 3, bora, 4, vamos, foi vontade, bora, William, bora, vamos, puxa mais do lado direito, vamos, bora, isso, vamos, William. Do Tracos Pro. Não é brincadeira, não. Tem que ativar aqui na minha mão. Boa. Agora foi. Vamos. Mais, embaixo, embaixo. É cotovelo pra fundo. Boa. Ajuda o cara aí agora. Um dele vira 5, 10, 15. Vai, filho, mais uma. Não, o pai errou 10. Agora ele vai provar do veneno dele agora. Vai, Brudão! Vai se treinar um mês, ele tá pronto. Tomando água americana, hein? Só com queca? Dois. Pronto. Bora! Força! Vamos! 4, vamos! Bora! 5, bora! Vamos, quanto você? 6, 9, bora! Ai, mas não tô vendo rádio! Vai! Vamos, 5, vamos, 4, bora! 3, vamos, 2, mais, cabe mais, cabe mais! Vamos! Bora! Se o Marcelo te ajudar, você vai cheirar aquele bagulho dele ali, ó. Vai cair pra trás. Tem mais algum voluntário aí? Não, não, pode vir, Rafa, na boa. Porra, vai tomar no cu. Caralho, velho. Vacilão, hein? Quer ganhar ou não quer? Bora! Bora, William! Vamos! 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 Isso aí tá bom pra você ver. Agora vamos fazer o primeiro. Bora! 2, 5, vamos, mais 5. Vamos, William! 5, vamos! 4. Vamos. 2. Sozinho, consegue. 3. 4. Vamos. 5. Bora aqui, ó. Na minha mão. Vamos. Bora, William. Bora, William. Bora. Bora. 5. 5. 4. Vamos, vamos. 3. Vamos. 2. Vamos mais agora. Vamos. Vamos. Vamos mais. Bora. Vamos, William. Bora, William. Bora. Bora. Bora, William. Bora! Boa! Boa! Cinco! Quatro! Vamos! Três! Vamos! Dois! Boa! Vamos, caralho, vamos! Põe raiva aí, vamos, vai! Vamos! Vamos! Vai! Vai! Vamos! Vamos! Mais um! Acho que tinha mais. Tava fácil, pô.
Põe a jaqueta. Vamos, William. Adeus, campeonato aí, meu. Sim, vamos, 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 vamos. Seis. Vamos, moleque. Dá uma mais, não, senão eu vou ficar muito grande, não quero. Vai. E aí, galera, quem quer ver o William fazer 25 aí, ó, dá um grito aí, ó. Bora. Tá, não, obrigado, William, bora. Catorze! É tua, vamos! Vamos! Bora! Por enquanto é o ano, vai! 12, vai! Vai, vai, vai! 12! Vamos, William, vamos! Vamos, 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 vamos! Vai! Vai que eu te ajudo, vamos! Vai! Vai! 9! Vai! 8! Vamos! 7! Vamos! 6! Bora, William! Vamos! Vai, respira, falta 5, vamos! Já tô na bola, vai. Vai. Vamos, William. Vamos, põe raiva. Bora, William. Vamos. Vamos. Oi. Vamos. Oi. Vamos. Aê, boa. Boa, William. Vou mudar pra biquíni, seu juiz. Já tem que passar um pouquinho de fome. Mais fácil. Quarentinho, vai, William. Em quatro parcelas, vai. Ele não tá zoando. Tô dividindo pra você. Vamos, 10. Boa, 9. Contrário. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Descansa. Porra. Tô tirando um boi, bicho. Descansa, descansa.
Bora. Vai, 10. Vamos, 9. 8. 7. Vamos, boa. 6. Vamos. 5. Bora. 4. Vamos, William. 3. 2. 1. Dá uma chance. Não merecia. O que eu fiz pra vocês, cara? Nasceu. Com tanta raiva de mim. Bora, amor. Vai. Bora. Vai. Vamos. 10. Vai. 1. Bora. 2. Bora. 3. Bora. 4. Bora. 5. Bora. Vamos. 6. Vamos. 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 Supervisor ali, ó. Vai. Vai. Vamos. 10. 9. 8. Bora, William. 7. Bora. 6. Puxa. Puxa. Vamos, vamos. 3. Bora. Puxa. 2. Bora. Aê. Aê, pera aí. Faz mais 10, vai. Ah, toma. Não, vai, mano. Vamos, bichão. Você não quer virar pro? Vai, 10. 10. Boa. Vai. 10. Vamos. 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 7. Bora. Vamos. 6. Vamos. 5. Vamos. 4. Boa. 3. Vai. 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 É, eu vi um vídeo que você postou lá no YouTube referente às 20 mil calorias. Claro, você... Você fala 20 mil calorias e já dá vontade de gorfar. Então, você falou lá que deu um certo desconforto, né, referente a essa alimentação. Eu queria saber se na dieta também, com as quantidades exatas que você precisa, se você sente esse desconforto também. Cara, aquele dia me deu um desconforto porque eu consumi muitos alimentos que eu não estou acostumado. Então foi muita gordura para atingir aquele tanto de calorias, né? Eu acho que só carboidrato e proteína é praticamente impossível de você consumir 20 mil calorias. Então a gente come muita gordura, né? Eu particularmente naquele dia comi muita gordura. E a gordura, a digestão é muito lenta, né? E ela traz absorção de todos os outros nutrientes. Então, como foi alimentos que eu não estou acostumado a comer, aquilo ali me empapuçou de uma tal maneira que eu fiquei praticamente 2 dias depois digerindo tudo aquilo. Agora, na dieta, quando a gente está comendo alimento limpo, na minha dieta, tanto no off-season quanto no pré-contest, é rico em carboidrato e proteína e pouca gordura. Ali, no máximo, sei lá, 10% da minha dieta é gordura. Então, a absorção desses outros nutrientes são mais rápidos. Na hora que você está comendo, às vezes lá comer 1 quilo de comida é difícil, mas isso em máximo 1 hora e meia, 2 horas, meu corpo, por exemplo, já consumiu tudo aquilo ali, já digeriu tudo aquilo. Então eu sinto talvez um certo desconforto na hora de comer ali, sabe? Chega no meio da marmita, tipo, é difícil de empurrar, mas não o desconforto com a digestão, igual, por exemplo, naquele dia das 20 mil calorias. Tipo, no começo é difícil começar uma dieta perfeita, né? Acho que ninguém consegue fazer todas as 6, 7 refeições por dia. Que dica que você dá pra quem quer começar a fazer uma dieta no começo, início, assim? Cara, eu acho que assim, quando você tá disposto a fazer alguma coisa, você tem um propósito, você tem que estar disposto a entrar de cabeça 100%. Então, eu desde que eu iniciei, eu nunca tive isso. Ah, meu, esse pensamento, tipo, no começo é difícil, sabe? Não, qual é o meu objetivo? É chegar lá. O que eu preciso fazer para chegar lá? É isso? Tenho que fazer 7 refeições no dia? Eu vou me desdobrar e vou fazer essas 7 refeições. Eu acho que o passo mais importante para você conseguir fazer uma dieta certa não é você pensar, o começo é difícil e tal, vou começar com 3 refeições e depois... Não, você fala, meu, tenho que fazer 6 refeições? Vou fazer 6 refeições. Independente do que eu tiver que fazer para conseguir consumir essas 6 refeições, eu vou fazer. Tem que estar disposto. Isso, o que faz você estar disposto é sua mente. É você ter um objetivo e traçar metas para chegar até ele. Porra, você acha que todo bodybuilder tem que saber cozinhar? Sim, né?
Cara, se eu não souber cozinhar, tem que ter alguém que cozinhe pra ele, porque... senão vai comer só comida ruim, velho, aí não tem como. Eu, se fosse depender da cara, eu tava fodido. Você já tinha conquistado dois Pro Cards, é isso, né? Quase que foi esse campeonato? Foi no Sul Brasileiro e no Mr. Santos. E o que que te levou a deixar esse Pro Card e voltar para o Amador e tentar buscar outro Pro Card? O sonho de subir no palco do Mr. Olympia. É a única federação que... ser o profissional de verdade, não um falso profissional. E agora, quais são as suas próximas metas aí agora? É fazer... E agora, só lembrando, né, galera, que o Marcelo foi campeão do último Muscle Contest, né? Ganhou a espada lá no Muscle Contest. E agora, quais são os seus planos como profissional? Agora, a gente abriu um off-season agora. A meta é tentar chegar a 130 quilos, né? E fazer a estreia no Arnold Classic Brasil. Então, quer dizer que você vai subir com o Brandão ano que vem? O Brandão e, se Deus quiser, mais o William ainda. Vamos trabalhar duro pra isso, né? Então, gente, obrigado de coração mesmo, tá? Obrigado. Cara, me cutucou que ela quer comer, bicho. 26 Vamos virar o contest. Vão assistir, vão competir. Que vai dar pra gente tirar muita foto, dar muita risada e depois comer junto com o Rafa, com a Karen. Beleza, gente? Galera, obrigado mesmo. Valeu? Depois manda comer. Ai, minhas costas.